Essa é a chaminé da fábrica dos sonhos. Atrás das árvores, ao sudeste, perpendicular de frente para o sol, Júpiter a oeste. Saturno a oeste perto do horizonte. Vênus já se foi. Júpiter. Deve ser Urano a leste. Planeta a leste, à direita das Três Marias. Pouco acima do horizonte. A leste, à esquerda das Três Marias, pouco acima do horizonte. Luzes, reflexos das luminárias da rua, possivelmente. E aquela luz piscando acima, onde estava mais intermitente. Lado nordeste, nordeste para norte.